do ponto de vista do enquadramento social para a manifestação da nossa fé em uma determinada comunidade. Se, ainda que nós tenhamos o registro em diante da República, tenhamos sempre esse bem diante da sociedade, mas não manifestarmos o propósito de vida da Igreja, estamos falhando na nossa missão. Eu quero que você perceba que Deus não nos chamou para falhar com essa missão. Deus nos chamou para citar e sermos uma solução. Na nossa vida está escrito: vós, Igreja, sois o sal da terra e a luz. Em todo mundo se precisa de sal. O que Jesus estava dizendo é que a existência da Igreja, ela é indispensável e necessária em qualquer sociedade. Mas, para que a Igreja seja necessária e indispensável, ela deve entender o propósito da sua existência. Se não entendermos o propósito da nossa existência, falharemos na nossa missão. A Igreja não foi feita para ser simpatizante de partidos políticos. A Igreja não foi feita para ser simpatizante de filosofias que não são de acordo com a vontade de Deus. A Igreja foi feita para ser a manifestação visível de Cristo Jesus na Terra. Em palavras divinas, enquanto a Igreja existir na Terra, as pessoas terão noção de que o Filho de Deus ainda é visível na Terra. Mas se Deus se esquecer disso, anulando a corrupção do mundo, se esquecer das sofrimentos, tendo a mesma vontade, tendo a mesma direção, olhando para Cristo, autor e consumador da nossa fé. Ninguém tem pouco para que não possa ajudar a ver. E ninguém não tem nada para que não possa receber a ver. Aqui eu quero terminar deixando a seguinte reflexão dos irmãos: tudo que se recebe de Deus pode ser partilhado com ele. Ajudar o necessitado, todos poderão fazer pelas orações, todos poderão fazer pelas pregações, outros poderão fazer pelas contribuições. Olhando para esta verdade, temos plena certeza que Cristo Jesus será glorificado. As pessoas, quando você lhes ajuda, mesmo que ele não acredite neles, ele sempre vai dizer muito obrigado e Deus te abençoe. É assim que Jesus vai dizer, que resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que glorifique ao vosso Pai que está no céu. A tua vida deve ser um motivo de glórias a Deus. A nossa Igreja aqui em Deus deve ser um motivo de glórias a Deus. Aleluia. Que Deus em Cristo Jesus faça frutificar esta palavra em nossa vida. Nos colocamos em pé neste exato momento. Para que oremos em conjunto, para que Deus nos traga a memória, a razão da existência e o propósito da Igreja nesta terra que se chama Angola. Podemos orar? Você está orando em nome de Jesus. Pai, graças a nós te damos por tu és bom. Temos plena certeza do teu poder voltar para nós. Permita que o teu poder se manifeste em nossas vidas. Toca nos nossos corações. Toca no coração dos obreiros. Toca no coração dos guerreiros. Toca no coração dos professores. Toca no coração dos diáconos. Toca no coração dos evangelistas. Para que seja manifesto o teu propósito nesta terra. No poderoso nome de Cristo Jesus, nós queremos orar, pedindo dos altos céus a intervenção do teu Espírito, que é poderosa para a transformação da nossa vida. Permita ainda agora que nós transformemos as nossas igrejas em bênçãos de acolhimento para os necessitados, para transformarmos, para ajudarmos a viver de acordo com a tua palavra.
no poderoso nome de Jesus, nós repreendemos toda a ganância, todo o mal que existe, toda a soberba, toda a glória em nossos corações. Mas permita que o nome que temos possamos partilhar com aqueles que precisam. Permita que esta igreja seja uma resposta desse bairro, uma resposta desta província, no poderoso nome de Jesus. Oramos porque cremos. Cremos, por isso oramos, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Durante uma semana, temos motivos para agradecer a Deus.
Raízes do Camote e o nosso jovem que vem da